aí, é uma das meninas aí que jogam futsal, né, para a seleção de Apucarana. Boa noite, meninas. Seja bem-vindo ao nosso programa de esporte. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Andressa, vamos conhecer? Andressa é a de vermelhinho, né, Andressa? Não, a de verde. A de verde, Andressa. É a Verônica? A de vermelho. Quem que organizou o campeonato aí, Verônica? É, fui eu, mas eu tive a ajuda dela, de outras meninas que jogam com a gente. E tive a ajuda do nosso técnico e do diretor também. O técnico 6 é o Éder? O professor Éder, é isso. Professor Éder, né? E o Zé Emílio também deu uma força enorme pra gente também. É. Começou que hora esse torneio? Começou, estava previsto para começar às 8h30, mas começou às 9h, porque o pessoal deu uma atrasada para chegar. O pessoal é de longe, né? De longe. Quantas equipes estiveram participando nesse torneio de vocês? Era para ter 15, mas Marialva deu um problema na hora lá, daí só participamos com 14 equipes. 14 equipes participando. Mas que bom, né? Gente, é futebol feminino. Júlio agora vai soltar as imagens enquanto eu bato um papo aqui com a Andressa e a Verônica. Verônica, quantas equipes estiveram participando aí dessa competição? A gente tivemos 14 equipes, uma de Londrina, que é o Iagres, esse daí de Azulzinho que está jogando aí é o APEC, que é de Cambé. Também tivemos mais duas equipes de Cambé, que é o Proesp A e o Proesp B. Daqui de Apucarana tivemos a equipe principal, daí tivemos o Colégio Canale, tivemos também um que se chama Grêmio Maringá, que é um rapaz que veio de Maringá para treinar as meninas. Tivemos também Faxinal, tivemos 4 equipes de Arapongas que vieram também. E tivemos a equipe campeã, né? O Teodoro Sampaio de São Paulo. Hein, Verônica, o que vocês não fazem no campeonato? É difícil? É meio difícil, a gente começa pelos torneios, que é uma coisa mais simples, mas certo. A gente tem projeto aí para fazer um campeonato mais pra frente, sim. Certo, é bacana, né, esse trabalho de vocês. A minha filha joga, né? Então eu sei que é um trabalho muito bacana de jogar, né, Verônica? É prática do esporte, meus dois filhos jogam. Esse campeonato aí foi nível altíssimo, pra gente que viu. E tem muito marmanjo que com certeza não joga igual estão jogando aí, viu? O nível foi muito bom, eu recebi muitos elogios do pessoal que vier. E a gente ficou muito feliz, foi um sucesso, graças a Deus. E a gente está pretendendo fazer mais vezes, em agosto, talvez vai ter outro também. Mas avisa nós da imprensa, a gente cobrir mais, falar pro pessoal e assistir, né? E assistir, aí a gente divulga bem antes o que vai acontecer, com certeza vai bater a gente. Ô, Andressa, quanto tempo você joga futsal? Já faz uns 4 anos. 4 anos? Eu comecei até na mesma equipe que a sua filha joga lá no Colégio São José. Camila. Camila. E tudo. A Camila joga bem? Tá assistindo joga, a gente, viu? Joga. Chama ela pra treinar com nós. Até a equipe delas tá aí, tá no torneio, mas ocorreu um imprevisto e elas não puderam estar lá. E as meninas que jogaram aí contra vocês, nesse campeonato, nesse torneio de futebol de salão aí, nível de estado de seleção, nível bem alto aí, vocês sentiram aí? Sim, Teodoro Sampaio mesmo teve 3 reforços de Cianorte. A gente disputou o Paranense para Telêmaco Borba. Aí a gente jogou contra elas em Telêmaco e em Cianorte. Vieram 3 meninas jogar para Teodoro Sampaio, que são nível de seleção paranaense. Certo. O Júlio, vai só deixar rodar aí que vão entrar nossas meninas jogando, tá? Elas estão jogando, jogaram sim, tá? Elas estavam jogando no campeonato, que enquanto eu vou bater no papo. Andressa, vocês treinam na onde? Como vão ser os treinos de vocês, Andressa e Verônica? Nossos treinos é toda terça e quinta-feira, lá na quadra do Colégio Platão, das 8h30 às 10 horas. E todo mundo junto lá com as meninas jogando? A gente não conta com o time inteiro porque tem 2, 3 meninas que fazem faculdade, daí complica um pouco. E a maioria trabalha, né? Certo. Então a gente procura treinar à noite. E à noite as meninas fazem faculdade, a gente não conta com o time inteiro. Estava até meio desentrosado que é começo de ano, mas no final de semana a gente está procurando treinar para entrosar o time. Tá certo. Que a gente está se preparando para os Jogos Abertos, que vai ser agora em maio. É a fase regional, que vai ser, eu acho que, na região ali de Londrina. Tá certo. Continua rodando aí, Júlio, que é o jogo delas, tá? Esse é o jogo das meninas. Como é que foi esse jogo aí para vocês aí? Foi no semifinal já, né? A gente perdeu na fase eliminatória, porque na saída de bola a gente levou um gol e como o tempo era curto, um tempo só de 20 minutos. Eu vi a fita, foi 2 segundos. A gente ficou muito nervosa. Ficando nervosa, 2 segundos deu a fita.
E não saía jogada, não saía toque. A gente foi nervo. Nervo? Foi, foi. Foi, mas assim, se jogar valendo uma semifinal aí, dá problema mesmo, dá nervo mesmo, né? É verdade. É um jogo rápido que você tem que segurar para não levar gol e tem que fazer. Certo. E a gente já começou levando gol, aí complicou, todo mundo ficou nervosa. E aí não saía a jogada, a gente ficou estressado um pouco, mas isso acontece, a gente tem que estar preparado para a derrota e para a vitória, né? Esse campeonato aí acontece, o ano passado vocês fizeram também, foi você mesmo que organizou? Foi, eu fiz os três, esse é o terceiro. Mas você tem apoio. Você tem contatos no estado do Paraná inteiro? Tem, sim. O pessoal você já jogou além de Paraná, qual lugar aqui, alguma seleção? Já joguei, eu fui terceiro lugar em 2010 por Telêmaco Borba, e fui terceiro lugar também em 2011 por Telêmaco Borba. E você, Andrés? Eu joguei Juventude 2010 para Louisiana, fomos campeãs, e ano passado eu joguei pela equipe de Faxinal, também fomos campeãs, e na fase final tivemos acesso à Série A. Né? Uhum. Então, vocês estão em um ritmo alucinante para os campeonatos aí, né? Esses campeonatos, esses torneios aí acontecem direto ou é só esporadicamente? É muito difícil aqui na região, por isso que quando tem o pessoal aproveita mesmo para poder vir, porque o futsal feminino é meio desvalorizado em todo lugar, né? Só aqui em Apucarana, mas em toda a região, o futsal feminino é até por falta de menina mesmo. A gente tem poucas meninas na cidade mesmo, só tem três times, não dá para fazer um campeonato municipal por causa disso. Então a gente tem que fazer esse torneio para chamar os times da região para poder participar numa competição. Então, agradeço a presença de vocês, Verônica e Andrés. Espero que vocês, quando vocês fizerem, vocês passem para a gente, que a gente vai divulgar mais para ainda mais gente, porque vocês merecem, assim como as meninas que praticam esporte, a professora Kátia, enfim, o Colégio Seravo tem meninas jogando, Nilo Carlos tem meninas jogando. Enfim, todos os colégios têm muitas meninas com vontade de jogar. Não sabe aonde. Vamos tentar se organizar, meninadas, não é certo? Sim. Não é isso aí, meninas? Isso. A gente agradece também o convite. E as meninas que quiserem jogar, quiserem treinar com a gente, estão todas convidadas no Pratão de terça e quinta às 8h30. Quem quiser ir lá participar, vão ser super bem-vindas. É isso aí, Andrés? É, isso daí mesmo. Mas que bom. Obrigado por vocês terem vindo, né, no programa nosso aí do esporte.